Briguei com minha irmã por causa da minha bebê reborn Laurinha. Foi assim, minha irmã veio me visitar, ela tem uma filha de 9 anos. Quando me pedem, eu até deixo pegar a Laurinha, mas aviso para tomar muito cuidado, como se fosse um bebê de verdade. Porque bebês reborn são caros, não pode deixar cair, porque arranha e suja. Não pode ficar penteando o cabelo, essas coisas. Nesse dia, minha sobrinha me pediu para pegar a Laurinha. Eu deixei e pedi que tomasse muito cuidado com ela. Estava na sala conversando com minha irmã, quando minha filha me chamou para ver o que a prima tinha feito com a bebê reborn Laurinha. Corri para o quintal, onde ela estava e a minha bebê reborn, e tomei um susto. A Laurinha estava jogada com o rosto no chão e toda suja de terra. Fiquei muito brava e disse para minha irmã: "Olha o que sua filha fez com a minha bebê reborn." Ela disse para mim: "Para de drama, é só uma boneca." Eu disse que sim, era uma boneca, mas tinha que ter cuidado com ela, pois custa caro e estraga. Ela ficou com raiva e foi embora.